Voltou meio esquisita a bola o Leandro Donizete. Deu o Sanches para a chegada do seu xará Damião. Foi para a linha de fundo, bateu cruzado. Olha a chegada do Oscar! Segundos, foi o tempo que o Internacional precisou para abrir o placar do Beira-Rio. Festa da torcida colorada na falha do Leandro Donizete. O Leandro Damião foi esperto, foi profundo. Oscar ia chegando de frente, só desviou para tirar do goleiro. Aberto o placar para a festa de Dorival Júnior. O garoto Oscar com a 10 do Internacional. Pulava da televisão. Olha o Andrezinho batendo a bola para dentro da área, subiu alto, não pega a bola, passou. Mas não valeu, não valeu, não valeu. Bandeirinha, você está vendo aqui de costas para você, é o Marcelo Carvalho Vangás. Ele está dando impedimento. Damião continua comemorando, mas o gol não valeu. Bandeirinha está dando impedimento. E certamente no segundo momento da jogada. Veja aí, o toque de cabeça ali, lá no meio, ó. Lá no meio, o jogador que tenta alcançar a bola e não consegue, mas vai na bola, né? Tá sozinho dentro da pequena. Vai se desmarcando, rolou para a entrada da área. Damião, posição legal, a batida para fora! Ele mesmo não acredita. A posição era legal do Leandro Damião. Ele dominou, olhou pro goleiro e tirou, né? Falou, vou bater lá naquele cantinho. E acabou errando o alvo. Olha só, lá em cima, ó, dentro da grande área, o jogador do Coritiba dando todas as condições possíveis. Que chance perde o Leandro. Não costuma perder dessas aí, não, né? Acompanha o William. De La Torre vai buscar o fundo do campo. Chegou no fundo, lá vem cruzamento. Damião desviou! Na trave! A bola do Leandro Damião. Vamos ver de novo aquele lance do Leandro Damião quando ele meteu a bola na trave, né? Aliás, foi uma linda jogada de contra-ataque, né? O De La Torre aí que foi pra linha de fundo, cruzou. Damião chegou antecipando, né? O zagueiro praticamente botando o pé na bola, né? Pegou até meio de lado no pé ali, bateu na trave e ele saiu lamentando. Dois jogadores do Inter na frente da barreira, atrapalhando a visão. Kleber espalma Vanderlei. Linda a cobrança do Kleber, grande defesa do Vanderlei, jogando a bola para escanteio, de novo, ó, de pertinho para você, foi bem o Vanderlei, a bola ia no ângulo, ficou no chão o goleiro, hein? Deu um tapa na bola, repare que quando ele cai muito junto à trave, com a mão direita ali, ele ainda se apoia na trave para não ver o choque. É, nós não vimos o Lucas Mendes, por exemplo, um lateral, né, que no momento que o time está perdendo, quando joga fora de casa, tudo bem que ele fique mais preso na defesa, mas... Pode ser que talvez não tenha características, mas aí teria que modificar. É uma jogada importante pelo lado do campo. E o Lucas Mendes não foi uma vez no fundo do campo. Marcos Aurélio será o encarregado da cobrança. Ele partiu para o tiro direto. Desvio! Gol! Do Coritiba! Emerson empata o jogo no Beira-Rio. Festa do Marcos Aurélio que bateu, festa do Emerson que passava por trás dos zagueiros e desviou para tirar o goleiro Muriel da jogada. Na marca de 2 minutos e meio, o Coritiba empata o jogo no Beira-Rio. Gol do zagueiro Emerson, chegou lançando para dentro da grande área. Damião vem brigando, dominou, foi para a área, veio o goleiro, ele bateu, foi para fora, pênalti! Do goleiro Vanderlei para cima de Leandro Damião. Pênalti para o Internacional. Autorizado, lá vem o Kleber, a batida, pegou Vanderlei! Defendeu o goleiro do Coritiba. Vanderlei comemora no Beira-Rio. Acertou o canto, foi lá no cantinho para pegar o chute do Kleber. Dentro da área, trouxe em diagonal, pé esquerdo, a bola desviada, chegou o Andrezinho para a linha de fundo, bateu para trás, Oscar na trave! Voltou para o Andrezinho, Bandeirinha está dando impedimento. Bandeirinha está dando impedimento do Andrezinho, porque o fato dele ter saído do campo não elimina a posição irregular dele. Que chance! Veja aí que grande jogada do Andrezinho. Olha o Oscar, ali no meio da pequena área. Ele consegue desviar, tira do goleiro, que está vendido ali no meio do lance, ela pega na trave esquerda, e aí quando ela volta, o Andrezinho está em posição de impedimento ali, a marcação do bandeira, Fabrício Vilarinho da Silva. Oscar ali na entrada da área, girou bonito para cima da marcação, tiro direto, a bola passa muito perto. Um foguete do Oscar que assustou o Vanderlei, é tiro de meta para a equipe
do Coritiba. Veja de novo, ele foi puxado ali pela camisa, mas mesmo assim conseguiu girar e bater. Sport TV, o canal campeão.